Para a palestra desta noite, teremos como reflexão o tema Resiste à Tentação. E como expositora, temos o prazer de receber a nossa amiga Thaís Rodrigues. Thaís, ela é administradora, participante do Movimento Espírita há mais de 10 anos, trabalhadora do Centro Espírita Joana d'Arc, hoje responsável pelo Departamento Doutrinário, já tendo desempenhado diversas funções como evangelizadora infantil, facilitadora de estudo, entre outros. Portanto, Thaís, seja muito bem-vinda e bom trabalho. Obrigada. Uma boa noite a todos. Que Jesus nos abençoe, né? Que possamos tirar o melhor proveito dessa hora de reflexão e de estudo. Hoje nós vamos falar sobre tentações. Não nos deixeis cair em tentação. Isso a gente pede todas as noites, na hora das nossas orações, né? A gente eleva o pensamento a Deus e pede que Ele não nos deixe cair em tentação. Mas o que vem a ser isso? De que tentações nós estamos falando com Deus em todas as nossas preces? Do que nós estamos pedindo a Ele que Ele não nos deixe cair? Que tentações são essas? O que é que me tenta? E eu pedir a Deus que não me deixe cair, então eu posso concluir que quando eu caio numa tentação, Deus me deixou cair? O que será essa tentação? Chico Xavier tem uma definição muito boa, assim, muito divertida sobre a tentação, que ele dizia assim: a tentação é um cachorro muito grande, muito bravo, muito feroz, correndo atrás da gente. E a gente correndo dele numa vontade louca que ele nos alcance. Fugindo, mas lá dentro, doida para ele me pegar. Estou fugindo, mas corre mais para você conseguir me pegar. E por que que Chico brincava com isso? Que a gente está fugindo do cachorro da tentação, mas que no fundo a gente está doido que ele nos alcance e nos pegue. Porque há um componente na tentação que faz toda a diferença para que a gente entenda o que me tenta. O componente do desejo. Por isso Chico afirmou que a gente foge com uma vontade imensa de ser pego pela tentação. Porque em todas as situações de tentação há o componente principal, que é o componente do desejo. Há ali naquela situação uma vontade muito grande, um desejo muito grande, maior às vezes até do que o meu raciocínio, do que o que eu me propus, um desejo que fala mais alto. Então não é tão simples assim a gente falar sobre tentação. Provavelmente se a gente hoje começasse a listar aqui o que seria uma tentação, a gente vai encontrar inúmeras respostas, né? Com certeza nessa lista nossa teriam bebidas, o cigarro, uma mulher muito provocante, um homem muito sedutor, uma situação de um dinheiro fácil. Provavelmente esses itens estariam facilmente na nossa lista de tentação. Mas será que a gente pode definir tentação por esses objetos, por essas situações? Porque Chico afirmou que há o componente do desejo. Então, a primeira coisa, a gente entender na questão da tentação, é que ela é uma questão interna. Ela jamais é desencadeada por um agente externo, por um objeto, por uma garrafa de bebida, um maço de cigarro, um dinheiro deixado sem que ninguém veja e eu possa pegar. Um rapaz sedutor que entra no meu relacionamento, uma mulher que me leva a trair. Mas a gente insiste, como é comum nas nossas dificuldades, de repassar a responsabilidade para o outro, não é? Nem que esse outro seja nem uma pessoa, mas um objeto. Aquela garrafa me tentou a noite inteira, coitada da garrafa. Não é? Mas a gente fala. Eu estava firme no propósito de não beber.
porque eu estava com meus filhos. Mas eu sentei naquela mesa, aquela garrafa ficou me tentando a noite inteira. A gente dá para a garrafa um poder de falar com a gente assim, vem, né? Vem, vem, me abre. Então, esses agentes externos é que desencadeiam em mim a tentação ou o meu desejo, como o Chico disse, o desejo de que ela me alcance. Esses componentes, a garrafa, o cigarro, a mulher, o homem, enfim, o dinheiro, a discussão, o poder, eles são faíscas. São gatilhos que desencadeiam em mim o desejo que eu tenho. Vamos nos imaginar como seres milenares que somos. A gente às vezes fala muito, né? Ah, na outra encarnação eu devo ter sido isso, na última encarnação. Mas vamos pensar em nós como nos seres que nós somos. Não com uma encarnação passada, com duas, com três, mas com às vezes 50, 40, 50 encarnações. Como seres milenários. Séculos após séculos, repetindo nossa experiência terrestre no corpo físico. E vamos tomar lá atrás, bem lá atrás da nossa caminhada, quando passamos tempos e tempos, milênios, tomando decisões e escolhas somente baseados nos nossos desejos. Sem que a gente já tivesse desenvolvido a nossa moralidade. Na época em que eram muito mais primitivos, nossos instintos falavam muito mais alto. A gente ainda não tinha moralidade desenvolvida para cercear a minha vontade. Aquilo me dava prazer, ali eu estava. Jesus já nos disse, né? Onde está o seu tesouro, ali está seu coração. Onde você tem prazer, onde você se compraz, é ali que você vai estar. E eu passei milênios e milênios tomando minhas decisões, fazendo as minhas escolhas, simplesmente baseados no que eu queria, no que me dava prazer. Pois bem, a gente veio caminhando, graças à misericórdia de Deus, que nos possibilita infinitas possibilidades. A gente veio caminhando, caminhando, de encarnação em encarnação, desenvolvendo a nossa moralidade, com muita dificuldade, com muito sacrifício, com muito sofrimento, muitas das vezes, e a gente foi conseguindo um pouquinho de moral. Foi desenvolvendo o intelecto e a moralidade. E aí o que acontece? Eu começo a fazer escolhas. Poxa, isso aqui me dá prazer, mas o meu senso de moralidade me freia um pouco. E aí eu me deparo em situações de tentação. Que não são mais do que situações em que eu me vejo entre a cruz e a espada. Aquela garrafa de bebida desencadeou em mim uma vontade de reviver aquele prazer que eu venho cultivando há muitos e muito tempo dentro de mim, de ter de novo esse sabor, essa sensação, esse prazer imediato, mas, ao mesmo tempo, eu tenho um pouquinho de discernimento de que aquilo não me fez bem, de que eu andei por lugares muito difíceis devido a essas escolhas. E aí eu começo aquele sofrimento, sim ou não, não ou sim, sim ou não, sim ou sim. E aquilo me tenta. Então, se a gente partir desse princípio, é natural que nós tenhamos situações de tentação. É natural do nosso estágio evolutivo que nós nos encontremos diante de tentações. Se a gente for perceber, bom, existem duas situações em que nós não seremos tentados. Ou nós ainda somos espíritos muito primitivos, que agimos somente pelo desejo, somente pela vontade, somente pelo instinto, muito animalizados ainda, ou ao contrário, ou já estamos numa situação de angelitude. Na primeira situação, graças a Deus, nós não nos encontramos mais. Tanto é que isso nos traz sofrimento, essa escolha. A gente pode até fazer uma escolha errada, mas ao deitar, a consciência nos chama atenção quando a gente serena o ânimo, quando a gente dá vazão para a essência nossa, aquilo nos cobra. Opa, hoje isso não foi e isso me incomoda. Isso é sinal de que eu não estou lá naquele tempo tão animalizado e tão agindo só por instinto.
Mas se eu não tenho tentação, então eu já estou no outro lado, né? De ser um espírito angelical. De que aí eu não me sinto tentado por nada mais, porque eu já tenho todas as virtudes adquiridas. Eu acredito que nenhum entre nós vai estar nesse estágio, né? De angelitude. Provavelmente não. Não acredito que a espiritualidade ia nos fazer estar numa terça-feira à noite ouvindo sobre tentação ou preparando uma palestra sobre tentação, se nós formos espíritos angélicos, né? Eu acho que teriam outros lugares para eles nos aproveitar melhor a nossa angelitude do que estarmos aqui. Então, vamos partir do princípio que não há anjos entre nós. Eu acho, né? Se tiver, me perdoem, mas eu acredito que não. Então, a tentação, ela é natural do nosso estágio evolutivo. A gente se encontra ali naquele estágio de que o meu prazer ainda me comanda muito, mas que, ao mesmo tempo, eu tenho um pouco de discernimento ainda para me travar. O que vai acontecer é que, algumas vezes, eu vou dar vazão a esse prazer, a esse instinto, e, algumas vezes, eu vou conseguir me controlar. E vou me encontrar em várias situações de tentação. Emmanuel, numa lição, no livro Pão Nosso, que é o que a gente tomou por referência para o estudo de hoje, a lição chama Resiste à Tentação. E ele começa a lição com uma fala de Jesus, que está no Evangelho de Tiago, no capítulo 1, que diz assim: resiste à tentação. Só um minutinho, peraí. Tiago, no capítulo 1, versículo 12, desculpa, diz assim: bem-aventurado o homem que sofre a tentação. Engraçado, né? Essa fala de Jesus: bem-aventurado o homem que sofre a tentação. Ele está afirmando que, então, é bom você se sentir tentado? Por que será? E aí Emmanuel vem explicando. Porque agora, na condição que a gente se encontra, é absolutamente impossível que nós consigamos reunir todas as nossas má tendências e vencê-las. Então, vai ser natural que nós passemos por essas situações de embate entre o sim e o não. Bem-aventurado aqueles que estão nessa situação, porque nós poderíamos nos encontrar ainda em situações que aquilo nem me tenta, já é a minha única oportunidade, é a minha única escolha. Como a gente vê ainda entre nós muitos, não é? Que não existe esse processo de se sentir tentado. Ele já vai lá e faz para ter aquele prazer. Aquilo não incomoda a sua consciência. Não há dúvida se ele vai fazer ou não. Eu trair o meu companheiro não me traz nenhum remorso, nenhuma inquietação, nenhuma consciência de que eu estou ferindo o sentimento de outro. Eu nem cheguei nesse despertar ainda. Então, por isso que Jesus diz, lá, que está lá no Evangelho de Tiago, bem-aventurados os que já estão sofrendo esse processo de tentação, que já tem mais despertado em si a consciência, o raciocínio, o discernimento, de estar mais maduro para fazer suas escolhas. Agora, Emmanuel diz que é impossível a gente ter esse triunfo absoluto, mas bem-aventurados dos que vão passar por este processo de se sentir-se tentado, sabendo aproveitar o melhor, como uma escola, né? Tem um texto de Joana de Ângeles, psicografado por Divaldo Franco, que ela fala assim que a tentação pode ser instrumento da sua evolução, se bem aproveitada. Se nós tivermos esse olhar sobre nós mesmos, sobre o que me incomoda, sobre o que me desequilibra, sobre o que está me tentando, isso pode agir a meu favor na minha evolução. Eu posso fazer disso um instrumento para que eu me melhore, que eu me conheça mais. Essas situações de tentação podem me levar a um autoconhecimento, segundo Joana de Ângeles. Mas para isso eu preciso saber passar por elas. Não quer dizer que eu preciso vencê-las em todas as situações. A espiritualidade tem por nós uma compaixão assim infinita. E é muito bonito a gente ver nos livros, né, que os espíritos trazem para a gente,
essa relação que da espiritualidade tem de entendimento com a nossa situação evolutiva, de não julgar, de saber o quão difícil é para nós tomarmos as nossas decisões, de quão difícil é fazer somente boas escolhas. E por que que eles têm esse entendimento tão grande dessa situação que a gente vive? Porque aqui também já estiveram. Porque também já participaram desses embates, dessas dificuldades, desses anseios interiores que a gente tem. Então é próprio, e vai nos ser dadas quantas oportunidades nos forem necessárias para que nós nos melhoremos, para que nós trabalhemos as nossas más tendências. Se sucumbimos hoje, amanhã nos é dada outra oportunidade, né? E aí a gente vê a beleza e a grandeza da ajuda que a gente tem. Logo no começo dessa lição, Emmanuel começa dizendo assim: enquanto o nosso barco navegar por águas da inferioridade, nós vamos nos deparar com conflitos interiores. É interessante a gente pensar assim, enquanto a gente estiver ali amassando o barro, né? Enquanto a gente estiver ainda nos familiarizando com energias às vezes não tão elevadas, nos deixando sucumbir por raiva, por orgulho, por vaidade, enquanto a gente estiver navegando por essas águas, nós vamos nos deparar com conflitos interiores cada vez mais difíceis. Porque é comum dessas águas que a gente está navegando. Né? E ele ainda fala mais, e toda vez que nós nos esforçarmos, que nós nos mantivermos firmes para vencer uma dificuldade nossa, uma má tendência nossa, que nós estejamos certos que as nossas dificuldades se multiplicarão. Aí a gente lê isso e fala assim, não, mas que desânimo, né? Olha o que a Emmanuel está me falando, que basta que eu vença uma dificuldade, as outras vão se multiplicar. Então a vontade é de ficar quietinho, né? Só ali no quentinho, tá ruim, mas tá bom. Sem me esforçar. Mas que bom que é assim. E que bênção que assim é. Isso é providência divina. Isso fortalece a gente, o espírito. Por quê? Porque se eu já me mostrei forte para vencer uma má tendência, se eu conseguir vencê-la, se eu conseguir passar por várias situações de tentação do dinheiro, se foi me ofertado várias facilidades de obter um dinheiro em débito, que eu já recorri nesse erro várias vezes e que agora eu estou vigilante, estou conseguindo passar por todas essas situações de tentação sem sucumbir, é virtude adquirida. O que é virtude adquirida, ninguém toma da gente. Vamos observar por nós, que cada um pense aí uma coisa que já tem, que é muito boa. Eu sou muito honesto, eu sou saudável, eu me prezo meu corpo, eu sou muito afetuoso, eu sou boa mãe, eu sou meu pai. Uma qualquer virtude, quando ela é verdadeira, isso não se perde. Em qualquer situação, se você é honesto, em qualquer situação você vai ser honesto. Isso não vai ser para você uma tentação. Se eu tenho a virtude da honestidade, eu posso encontrar um caminhão de ouro na minha porta, ele não é meu. Eu não vou me sentir tentado a colocar aquele caminhão para a minha casa. Se passa pela minha cabeça, nem que seja no mais breve relance, ah, mas ninguém vai ver, ah, mas é de alguém que tem tanto, ah, mas o político rouba tanto, isso é do político. Se eu arrumar qualquer desculpa para me beneficiar daquela situação que me tentou, essa virtude eu não adquiri ainda. Que eu vou continuar trabalhando, um dia eu vou ter, mas hoje eu ainda não tenho. O que Emmanuel diz para a gente, que aquela que a gente realmente obtém, quando a gente chega no estágio daquilo não mais me tentar, ótimo, outras vão aparecer, por quê? Porque essa você já não tem mais, já é hora de você começar a trabalhar outra. E é assim que a gente vai chegar na condição de espíritos angelicais. É assim que eu vou me tornar um, e que com certeza eu vou, todos nós. Vai ser vencendo uma tentação, adquirindo uma virtude, abrindo espaço para que outra venha, para que eu possa trabalhar, para que eu possa vencer, para que eu possa adquirir, para que eu possa começar a trabalhar outra, até o ponto em que
Não há mais más tendências para eu me desfazer. Não há mais resquícios de más escolhas de séculos e milênios em mim que eu preciso me desfazer, me despir daquilo. Eu já me despir de todas. Aí sim eu sou um espírito angelical e posso trabalhar para a humanidade. Né? E até lá a gente vai, como Emmanuel diz, assim que trabalhar uma, aparecendo outra. E por que é tão difícil? Ele fala lá nessa lição o seguinte: contra a nossa vontade de nos melhorarmos, de vencermos nossas tentações, né, que há em nós, não externa, mas em nós, há uma multidão de anos nos comprazendo em más escolhas. Como contra um pequenino assim, lampejo de boa vontade que eu tenho de fazer o bem, de me melhorar, eu tenho uma multidão de séculos lá, de dias, arrastando corrente. Isso tudo está em mim. Então é muito novo em nós essa vontade de melhorar. É muito recente dentro do espírito a consciência de que eu preciso ser bom, de que eu vou ser bom, eu queira ou não, eu estou sendo arrastado para ser bom. Isso é muito, esse despertar é muito recente em nós. Então, por isso que às vezes, muitas vezes, a gente está imbuído da mais boa vontade. É uma vontade assim, genuína mesmo. Que às vezes a gente se levanta e se propõe, hoje eu não vou sucumbir. Em qualquer que seja, hoje eu não vou fumar, hoje eu não vou ser violento, hoje pode me tentar o que for, que eu hoje estou empenhada em vencer. E é genuína essa vontade, mas ela é muito recente em mim. Ela não está tão cristalizada no meu perispírito, no meu ser, lá no íntimo meu, como todas as outras ações que eu fiz até então. Contra a lembrança daquele prazer tão imediato. O prazer ainda é muito vivo em mim. Mas é impossível? Não. Né? Nós não somos levados a nenhuma situação que ainda não nos é possível. Tudo aquilo que Jesus vivenciou, deixou no Evangelho, é possível para nós fazermos. Né? Não foi à toa que ele disse que nós somos luzes, que o que ele podia fazer, nós poderíamos fazer mais e melhor. Então, se situações nos são propostas, que nos tentam, que nos colocam em tentação, é porque é possível que nós vencermos. É possível que nós passarmos por ela e sermos vencedores. É difícil porque a gente ainda está muito preso nesse antagonismo, né, que a gente viveu de muitos e muitos décadas. Tem uma frase na lição que Emmanuel diz assim: no caminho do discípulo, tentações hão de vir de todos os matizes. Vamos pensar nessa expressão do Emmanuel, de todos os matizes. Porque a gente tem um hábito, assim, né? Muito superficialmente, quando a gente vai falar de tentação, provavelmente pode ter alguém aqui ouvindo e falando assim: ah, mas hoje esse tema não tem muito a ver comigo. Eu não bebo, eu não fumo. Eu não traio meu marido, eu não traio minha esposa, eu sou honesto, então acho que eu vou ficar aqui, tomar meu passo, mas não tem muito a ver comigo, não. Mas quando Emmanuel fala assim, de todos os matizes, a gente precisa abrir um parênteses aqui para incluir mais uma lista de situações que podem me tentar. E aí, provavelmente, a gente vai se encontrar em alguma delas. Quem não se deparou com uma situação em que eu fiquei muito tentado a brigar, mas muito. Muito, uma vontade de, né, falar o que me vem à cabeça com aquela pessoa, lá no meu trabalho, na minha família, com meu irmão, na minha reunião familiar para resolver alguma questão. Quem não se encontrou numa situação, no trânsito, que a minha vontade foi ir para cima da pessoa. Em algumas situações em que a minha vaidade falou tão mais alto que eu fiquei muito tentada a me sobressair ali naquela situação. A me colocar numa situação que eu acho que eu mereço estar. Porque as pessoas entendam que eu sou melhor do que elas. Então há situações de tentação, como diz Emmanuel, de todos os matizes. Engana-se nós se nós
pensarmos que nós seremos tentados apenas por questões materiais. Muitas das vezes, até na maioria delas, nós vamos ser tentados, experimentados, a dar o testemunho, a buscar virtudes em questões morais. A sermos tentados a não mais sermos violentos, como vimos sendo há vários milênios. A não sermos orgulhosos, egoístas. Quantas oportunidades nos são oferecidas durante o dia que eu fico tentado a não agir no bem, eu fico tentada a manter o meu egoísmo, porque é mais fácil para mim, é mais cômodo para mim. O que, que a gente está dando vazão? Então, é essa reflexão que Emmanuel nos convida nessa lição. A identificar no nosso dia a dia quais são essas situações de tentação. Quando eu me fico assim, e agora, como que eu ajo? Será que eu respondo? Será que eu reconheço que eu estou errada e peço desculpa? Né? Quando a gente está tentado a fazer o que é comum para a gente, e a gente pode fazer diferente, pode oferecer a outra face. E outra questão que ele levanta também, quando ele chama atenção para a gente, é assim, que muitas vezes nós vamos acreditar que nós já temos capacidade de vencer aquela tentação. E é interessante que ele usa a expressão de dragões da animalidade. Ele diz assim, que muitas das vezes nós temos a certeza que nós já estamos prontos para vencer esses dragões da animalidade. Que dragões são esses? Dentro de nós. No instinto animal que está dentro de nós. E que nós todos temos, gente. Senão, não estaríamos aqui. De novo, a história de não sermos angélicos ainda. Né? Por mais que a gente queira parecer que não há dragões de animalidade dentro de nós, que nós somos muito polidos, muito educados, com o de fora... Dentro de casa não precisa tanto, porque todo mundo já me conhece, já me ama mesmo. Para que eu vou ser muito polido com quem já me ama mesmo, né? Mesmo se eu for mais agressivo, vai continuar me amando, então eu não preciso ficar me policiando tanto. Né? E aí Emmanuel diz assim, muitas das vezes a gente acredita que a gente já está pronto para vencer esse dragão. E, sem perceber, não mais que de repente a gente sucumbe novamente. E aí a gente vai ver que, às vezes, a pessoa passa, às vezes, tanto tempo longe do vício, tanto tempo conseguindo vencer aquela tentação de estar em ambiente que convida aquilo, que dispara aquele gatilho, aquele desejo, e consegue vencer, e não mais que, de repente, sucumbe. Por quê? E Emmanuel fala assim, e é natural, e a nós cabe um olhar de compaixão, de entendimento, porque nós também vamos estar sujeitos a acreditarmos que já estamos prontos para vencer um dragão dentro de nós e vamos sucumbir. Que isso é normal da nossa condição evolutiva. E que vai ser dado quantas oportunidades forem necessárias para que nós não sucumbamos mais, para que nós não nos sintonizamos com essa sugestão, que o Emmanuel chama de sugestão degradante, que é a tentação. Outra questão que ele levanta, que eu acho que também a gente usa muito como pano de fundo para a nossa preguiça de nos melhorarmos, de nos conhecermos, de irmos de encontro com as nossas tentações, para vencê-las, né? Que ele diz assim, engana-se quem acredita que a morte vai os livrar dessas situações de trevas. E a gente tem muito disso. Aquele que ainda não tem conhecimento do plano espiritual, da vida após a morte, do corpo físico, é comum que vai falar assim, ó, ah, só tem uma vida mesmo, né? Deixa eu viver tudo que há para viver. Dessa vida não se leva a nada mesmo. Então, deixa a vida me levar. Deixa eu aproveitar tudo sem me preocupar em vencer essas tentações. Deixa elas me vencerem. E, por outro lado, temos nós que ainda já temos um pouco de conhecimento, que já temos um pouco de conhecimento da vida no plano espiritual e que costumamos falar para nós mesmos e para as desculpas, ah,
Isso aqui não vai dar para eu trabalhar agora, não. Isso aqui vai ficar para a próxima. Não é? Isso aqui eu vou deixar para a próxima encarnação. Sinto muito, já fiz o que eu podia. Não dou conta mais, não. Isso aqui vai ficar mais para frente, eu vou trabalhar isso. Vai ficar para a próxima mesmo. E aí, Emmanuel vem, né, infelizmente, vem com um balde de água fria nas nossas desculpas e diz que engana-se quem pensa que a morte vai nos separar dessas situações de embate, dessas situações de trevas, dessas situações de enfrentamento com a tentação. Por quê? Porque nós vamos nos encontrar do lado de lá, no plano espiritual, na mesma situação que eu me encontro aqui. Os meus desejos serão os mesmos, os meus pensamentos serão os mesmos, os meus sentimentos serão os mesmos. Tudo igual, só que sem o corpo físico. Então eu vou me encontrar debatendo com as mesmas dificuldades. Às vezes até procurando ambientes onde eu dou vazão para esses prazeres momentâneos que eu deixei aqui, né? E aí ele chama, ele tem uma fala muito boa, que ele fala assim, a única morte que vai me separar dessas situações de enfrentamento com essas tentações é a morte da minha imperfeição. Não a morte do corpo físico, ela não me separa, não. Mas se eu matar em mim essas imperfeições, aí sim eu vou me ver livre delas. E aí ele ainda completa, enquanto nós nos demorarmos no bem, nós ainda vamos nos ver presos a essas situações de tentação. Ainda vamos nos ver refém disso que me tenta. Olha que interessante ele falar. Enquanto nos demorarmos no bem. O que, que o Emmanuel fala? Enquanto a gente não se mexer para fazer algo bom, para ser útil, para produzir, para gerar, para contribuir, nós vamos ser refém daquilo que me tenta. Porque a minha vida só gira em torno daquilo. Eu não dou vazão do bem que há em mim. Do princípio básico de que eu sou feito, que é de amor. Eu tenho que dar vazão para isso. Enquanto isso está estagnado, eu viro refém mesmo do que eu sou ainda não tão bom. Se o que eu sou de bom eu não dou vazão, eu não produzo nada, então eu sou só o que eu sou de ruim ainda. Então, enquanto a gente demorar no despertamento de que a gente precisa produzir, e aí o que a gente vai entender por produzir no bem? Ah, mas eu não tenho dinheiro, não consigo ajudar. Mas eu não tenho tempo, não consigo ser voluntário. Ah, mas eu não tenho saúde, não consigo servir ninguém. E infinitas outras desculpas que a gente arruma para a gente mesmo. Né? Se a gente for pegar a definição de trabalho lá no Livro dos Espíritos e a gente encontrar a resposta de que trabalho é qualquer função que seja útil, eu vou encontrar uma forma de ser útil e de trabalhar no bem. Nem que seja dentro do meu trabalho, nem que seja dentro do tempo que eu tenho, das condições físicas que eu tenho. Eu posso exercer a minha profissão para o outro. Eu posso, no pouco tempo que eu tenho, ler para alguém que não consegue ler. Enfim, eu posso fazer um trabalho manual, eu posso ensinar aquilo que eu sei, eu posso ser voluntária, até as grandes causas. Né? Se eu posso continuar tanto nas pequenas quanto nas grandes causas. Que cada um encontre o seu caminho para não nos demorarmos a ingressar no caminho do bem. A neurolinguística já afirma isso, né? E o Espiritismo já traz para a gente que cada vez mais a espiritualidade, o que é do espírito, vai caminhar junto com a ciência cada vez mais vai admitir os conceitos e as teorias que a espiritualidade já nos traz. A neurolinguística já fala isso, não é? Que para você se desfazer de um hábito, de um mau hábito, de um mau pensamento, o que é preciso fazer? Enquanto eu estiver negando, eu vou estar reafirmando para o meu cérebro aquilo que eu quero ficar livre. Se eu levantar hoje e falar assim, não vou beber, de tanto repetir não vou beber, a neurolinguística fala com a gente que eu estou reafirmando para o meu cérebro o quê? Beber. Aquilo, até eu chegar num ponto que aquilo me angustia tanto, que eu não aguento mais pensar naquilo, eu vou lá. Deixa eu pôr um fim nisso. Eu vou beber.
E o que, que ela fala? Que para eu me livrar deste pensamento, eu preciso substituir por outro. Então é isso que a Manu está falando aqui. Para eu me livrar de situações que me tentam, de tentações que há em mim ainda, eu preciso substituir. Se todas as vezes que eu me senti tentado por aquela garrafa que está ali, tentado por aquela pessoa que entrou e que pode destruir o meu relacionamento, se todas as vezes que eu me senti tentado a isso, eu substituir o meu pensamento, o meu sentimento, a minha ocupação no bem. E para isso a gente tem uma ajuda e uma ferramenta, infelizmente muito pouco usadas no tamanho que ela pode ser grande para nós e útil, e a gente ainda usa muito pouquinho e muito sutilmente, muito modestamente, que é o socorro da espiritualidade. Que é nós comungarmos com aqueles que foram designados para estar junto de nós e que eles têm a capacidade de nos fortalecer, de nos reavivar a ideia do que a gente veio fazer aqui. Você veio fazer justamente se livrar dessa má tendência. Você veio justamente vencer essa tentação, soprando ali no nosso ouvido, no nosso coração, nos fortalecendo. E a gente pouco faz uso disso. A gente pouco utiliza um instrumento da oração, que vai me desconectar daquele ambiente de tentação, daquela situação de tentação, e me conectar com o divino, que é a minha essência. Então, eu preciso estar atento a essas situações para que eu use as ferramentas que eu tenho. No finalzinho do texto, Emmanuel diz assim, eu vou ler um pedacinho, é o finalzinho da frase. Não nos entregarmos às sugestões inferiores que procuram nos converter em vivos instrumentos do mal. Eu fiquei muito impressionada com essa frase, porque ele fala assim, que essa sugestão inferior, que essa sugestão de tentação, pode me converter a um instrumento do mal. E olha o tanto que isso é sério, gente. Quem aqui de nós, na nossa condição, quer ser instrumento do mal? Ninguém. Não é aterrorizante a gente pensar que a gente pode ser um instrumento para fazer mal a alguém, ou a nós mesmos, ou àqueles que moram comigo? E eu posso me colocar, dando vazão a essa tentação, não me fortalecendo contra elas, eu posso me colocar nesse serviço. Como que isso acontece? A gente fala muito de tentação como nós sendo tentados, né? A gente sempre nos colocando no lugar de bonzinhos, de coitadinhos, de vítimas, coitado de mim. Estou aqui firme no meu propósito e fui tentado por aquela danada que chegou, né? A gente sempre está na posição de ser tentado. E ao contrário? E quando eu permito ser um instrumento da tentação de alguém? E quando eu sou o agente que desencadeia no outro a tentação? Quando eu sou aquele que vai sugestionar, aquele que está firme no propósito de vencer o vício? Vamos beber hoje, só hoje, amanhã você continua. Quando uma pessoa que às vezes está firme no propósito de cuidar do corpo, da saúde, eu chego lá com um docinho, só um docinho? Come aí um docinho. Quando eu sou a tentação. É muito sério isso, não é? Quando eu chego em casa e sou o agente desequilibrador que vai desencadear no outro a tentação que ele tem de ser violento, de ser briguento, de ser desequilibrado. Eu chego e acendo a faísca. E depois saio de bonzinho. Nossa senhora, fulano tem equilíbrio nenhum. Mas eu cheguei semeando, sabendo que ele é, que ele tem esse espírito mais difícil, mais desequilibrado. E com isso, eu me permito ser instrumento, cobaia, fantoche da espiritualidade inferior. É tão interessante, tão sério a gente pensar nessa questão de tentação, que a gente sabe aí da legião de irmãos que ainda estão muito afastados da realidade do Cristo, das leis divinas, e que se comprazem muito no mal. Ao se aproximar de mim, achei a Thaís.
Ele diz, é tudo muito bem feito. A intelectualidade ali não está estagnada, não. Está a moral, a intelectualidade, não. Eles vão me espreitar. Deixa eu ver o que tenta ela. Se eu não bebo, nunca bebi, não tenho vontade. Eles vão ficar me tentando? Vai para o bar. Bebe para que eu me desequilibre, para que eu perca a minha saúde, para que eu... Não. É claro que não. Tem um caminho muito mais fácil, que é no que eu ainda tenho de dificuldade. Eles vão me tentar no que eu ainda tenho de brecha. E é através dessa brecha, do que me tenta, é que eles vão me fazer de fantochinho, com a minha permissão, para causar o desequilíbrio e o mal, para mim ou para o outro. Então, essa questão me tocou muito. É a gente pensar que eu estou permitindo, através da minha inércia, né, de levantar, arregaçar as mangas, enfrentar o que me tenta, descobrir quais são essas situações que me colocam em risco, que gatilhos são esses, ter o trabalho de me conhecer, de identificar e de procurar como me desfazer dele, essa minha preguiça ou o que quer que seja, né, o orgulho, o nosso egoísmo, de enfrentar isso, me coloca numa posição de ser manipulada por esses que ainda se comprazem no mal. É, então, como é que a gente faz? Né, depois disso tudo, qual o caminho que eu tenho para vencer as minhas tentações, aquilo que me desequilibra? E aí a gente vai pensar assim, da perfeição que é a vinda do Cristo, na sua missão de estar aqui entre nós, a gente vê e ter a certeza absoluta de qualquer dúvida que eu tenha, qualquer que seja a minha questão de melhoramento, de dificuldade, eu vou encontrar resposta no Evangelho. E aí, se eu for buscar no Evangelho, eu vou encontrar lá no capítulo, lá no Evangelho de Mateus, no capítulo 26, a seguinte frase: vigiai e orai para não cairdes em tentação. Está aí a resposta. Como é que eu venço, então, essas situações de tentação? É vigiando e orando. Primeiro, vigiando. Antes até do que a oração. Como que é vigiando? Eu não sou a Thaís aqui de carne e osso. Eu não sou só ela. Eu sou o Espírito que habita essa encarnação. Eu sou o Espírito que hoje está a Thaís, que hoje está aqui nessa cidade, nesse corpo, nessa família. Mas eu, como sou, a minha essência não é isso, eu consigo me distanciar e me ver. Eu consigo me vigiar. Eu consigo vigiar essa encarnação minha, o que eu estou fazendo, o que eu estou pensando, que decisões eu estou tomando. E é me vigiando, é fazendo essa análise que eu vou encontrar onde é que eu preciso, onde está meu calcanhar de Aquiles, onde eu preciso me burilar. Então, primeiro vigiando, a partir do momento que eu me conheço, não é à toa que Jesus já dizia, e o filósofo já disse, Sócrates já reafirmou, que é preciso conhecer a si mesmo, a partir desse conhecimento é que eu vou usar, como a gente disse antes, um instrumento da oração. É trazer para perto de mim aqueles que são meus benfeitores. É trazer para dentro da minha casa a espiritualidade. Eu digo sempre assim, a gente pensar na beleza que é você abrir as portas da sua casa para receber, às vezes, uma caravana de bons espíritos que vão fazer da sua casa um pouso. Pensa que bênção que é isso, gente. Eles virem lá dos pousos onde eles estão, das estâncias que eles vivem, né? Em qualquer estágio que eles estiverem, eles virem trabalhar aqui na Terra e terem a sua casa como um pouso, certo de que ali eles podem se refazer espiritualmente, energeticamente, e que com isso eles vão beneficiar aqueles moradores dali. E isso é possível para nós, basta que a gente tenha amor e boa vontade para abrir nossa casa para eles. Ao contrário disso, às vezes a gente abre a nossa casa para tanta energia ruim, para tanto pensamento deletério, não é? E a gente esquece que a gente pode fazer mão disso, que a minha casa pode ser um pouso de amor. Desde que eu cultive o evangelho no lar,
Desde que eu traga as minhas crianças para esse evangelho, mesmo que elas não estejam ali entendendo, que eu vou falando na linguagem que elas percebam e assimilem um pouco, para que isso seja familiarizado. A gente pensar que enquanto a gente está ali sentado com a nossa família, orando e lendo o evangelho, tem irmãos nossos ali andando pela casa, abençoando, protegendo, limpando. Olha que bênção, gente. E é graças a essa limpeza, a esse banho de energia saudável, é que quando eu me ver deparado com uma situação que me faça pensar se sim ou se não, eu vou ter fortalecida em mim a decisão de dizer não. Isso eu não quero mais. Porque está viva em mim a presença deles ali na minha casa, do meu lado. E isso eu consigo através da oração. A gente tem inúmeros exemplos e relatos em vários livros de irmãos em situações muito difíceis na espiritualidade, tendo do lado deles a ajuda e não percebendo, não assimilando, não escutando. Por quê? Porque não consegue chegar na mesma faixa vibracional. E nós, dando vazão para aquilo que nos tenta, para aquilo que me arrasta no mal, eu faço a mesma coisa. Eu não consigo me elevar para que a inspiração chegue até mim, para que a ajuda chegue até mim. Eu preciso me elevar para que eu sintonize com aqueles que possam me auxiliar. A gente reflete nisso tudo quando o Evangelho diz que o espírito é forte, mas que a carne é fraca, por isso é que eu caio em tentação. A gente precisa entender que o espírito dito aqui é a minha essência, o que eu sou, a criação, a centelha divina que há em mim, ela é forte. E o que está sendo denominado como fraco não é a carne somente, a carne aqui que eu habito. Não é a carne que me faz tentar, mas é a carne junto com o meu perispírito, junto com as vivências que eu tive até aqui. O que é preciso é que eu me conecte com essa minha essência, com a fortaleza desse meu espírito, para que a minha carne não seja tão mais fraca assim. Então, a gente encerra. Eu agradeço muito a oportunidade dessa reflexão. A gente pede à espiritualidade, aos nossos mentores, aqueles que trabalham por nós, que fortaleçam em nós essa vontade firme de enfrentarmos nossas tentações e a vencendo-as, para que a gente continue nosso caminho evolutivo. Eu agradeço a casa, agradeço a vocês, que Jesus nos abençoe a todos.